saying, ele está dizendo, that when you preach the eternal gospel, que quando você pregar o evangelho eterno, the gospel of the cross and the blood, o evangelho da cruz e do sangue no Brasil, the fear of God, o temor do Senhor, will enter the church, vai entrar na igreja, and the pastors will stand up, e os pastores vão levantar, and they will fear God, e vão temer Deus, they will rebuke sin, vão repreender o pecado, they will say, vão dizer, immorality is sin, a imoralidade é pecado, they will say, vão dizer, pornografia is sin, a pornografia é pecado, they will say, vão dizer, homosexuality is sin, o homossexualismo é pecado, and they will bring the whole Brazil to repentance, e vão trazer todo o Brasil em arrependimento, because of sexual sin, por causa do pecado sexual, pornografia, homossexuality, homossexualismo, and samba, e samba, nudity, nudez. The Messiah is coming. O Messias está vindo. This is serious. Isto é sério.